Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um puxa-saco, tá? Olha o que que eu fiz, tá? Cortei, peguei um pedaço de jeans de 15 por 17, tá? Ó, dois pedaços, né? Coloquei do avesso aqui, porque eu vou costurar. Fiz assim, ó, cortei aqui, ó. Tá? Se você não tiver nada, você pode usar qualquer coisa redondo. Qualquer coisa que você tiver redondo, tá? Ó, coloca assim, risca e corta. Daí vai ficar assim, tá? Então aqui eu vou costurar, olha só. Vou costurar aqui, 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 aqui em volta e desvirar, tá? Mas isso eu vou falar antes, porque na hora que eu estiver fazendo, eu não vou poder conversar porque a máquina é meio barulhenta. Aí eu peguei um pedaço de elástico de 20 centímetros. E esse daqui tem 35 por 38. 35 de largura e 38 de comprimento, tá? Um pedaço da calça jeans. Beleza, gente? Então, o que que eu vou fazer? Tá, eu vou fazendo e vou explicando pra vocês antes, tá? Aqui eu vou costurar, desvirar, pra depois colocar aqui, na parte de cima. Daí eu vou precisar de um pedacinho de 10 centímetros, mais ou menos, de viés, tá? Pode ser jeans também, pode ser alguma alça, assim, ó, que você tiver pra fazer aquela coisa pra segurar, de preferência do mesmo tecido, tá? Mas como eu vou usar velcro, vou usar viés aqui embaixo. Aqui embaixo, pra no final. Então, eu vou usar o mesmo viés pra colocar em cima pra segurar, tá? Pra fazer a coisinha. Então, aqui eu vou precisar de um viés que cubra tudo, ó. Tá? Colocar embaixo. Primeiro eu vou colocar o viés aqui, tá? Primeiro vou costurar, deixar separado. Vou colocar o viés aqui embaixo, tá? Pregar só, vou colocar assim, ó, por dentro aqui. Tá? Todo mundo sabe colocar um viés, né, gente? Olha só. Coloca, costura. Depois que eu colocar o viés, o que que eu vou fazer? Colocar o elástico, tá? Mas daí eu vou mostrando pra vocês, vocês vão ver aqui na gravação. E se tiver dúvida, vocês deixem nos comentários. Não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar pros seus amigos. E dúvida sempre deixa nos comentários, tá? Se vocês gostaram, se vocês vão fazer, se vocês já têm ideia, né, de fazer alguma coisa assim. E depois a gente enfeita com o que tiver, tá? Na hora que acabar, daí a gente dá uma olhada se precisa fazer algum enfeite, alguma coisa, tá, gente? Então, vou fazendo e depois, se vocês tiverem alguma dúvida, é só me dizer nos comentários, que daí eu explico pra cada um individualmente, tá? Porque senão não dá pra falar durante um dia eu compro uma máquina boa que não faça tanto barulho, uma máquina mais nova. Não que essa não seja boa, tá? Essa aqui é maravilhosa. Tá me ajudando muito, então não posso reclamar. Mas ela faz bastante barulho, então pra gravar e falar incomoda bastante. Bora? Passo a passo?
Thank you.
quase pronto. Tá, isso aqui depois a gente, né, antes de... Olha só. Ficou assim. Com jeans, tudo feito com jeans. Depois o... Isso aqui a gente tem que tirar tudo, tá? Tudo que tiver de linha ainda, a gente tira. E... Ficou assim, ó. Que é melhor de ver, né? Olha só, que lindo. Daí coloca as toalhas aqui dentro, né? Tira, tal. Tira por ali. Geralmente eu faço um negócio aqui pra botar por aqui, mas dá pra botar e tirar por baixo também. E aí sim, eu vou fazer alguma coisa ainda, vou dar uma olhada ali. O que eu tenho pra fazer, pra botar um lacinho aqui, ou uma flor, alguma coisa, pra dar uma enfeitadinha nele, tá? E já mostro pra vocês como tá ficando. Olha, gente, como ficou o puxa-saco. Bacana, né? Dá pra fazer mais algumas coisinhas. Se quiser colocar mais alguma coisinha, pode colocar. Mas não é necessário. Então, espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, compartilhar com seus amigos, se inscrever no canal. Dúvidas, deixem nos comentários. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.